E aí pessoal, Marcos Urugon, Assassin's Creed 3, na DLC, A Tirania de Washington. Estamos no episódio 2, A Traição. Se não me engano, nós abrimos todos os tesouros. Nossa senhora, vermelho vai até onde? Principal. Ficaremos presos nesse beco se o Franklin voltar com reforços. Como da última vez. Raton Raqueton, soube que você é um caçador incrível, capaz de rastrear tudo. Eu me esforço. Seria útil para mim. Lutei anos a favor da liberdade. Achei que Washington promoveria uma nova era, mas virou a casaca. Tive que recomeçar. Infelizmente, essa segunda rebelião está fraca. Senhor, acabou a pólvora. Temos que sair de Boston, ou seremos destruídos. Quero libertar uns colegas que virão. Companheiros fiéis. Mas desta vez, devemos evitar ser surpreendido por aquele assassino, Franklin. Se um dos meus homens pudesse somente rastrear o Franklin, distrairíamos os casacos azuis e venceríamos. Tenho razões pessoais para pegar o Franklin. Ótimo. Compartilhamos a mesma ambição. Vira e mexe. Coletamos informações importantes. Na taberna daqui. Sua aparência chama atenção. Mas, se você conseguir se misturar, pode descobrir os passos do Franklin. Parece um tesouro agora aqui. Não tinha, não. Thank you.
achei que eles não servissem selvagens aqui. Aquele ali deveria ser... Alguém quer jogar? Aceitarei qualquer um que quiser. No nosso meio, hein? Vai uma partida? É muito melhor que baralho. Você não acha? Eu lembro que... Ei! Estou tentando me concentrar. Ok, só estava sendo simpático. Caramba! Me mandou enviar outra mensagem. Ih, agora você se ferra. E a pior parte é que a mensagem é para o Putna. Meu Deus do céu, você já era. É verdade. Com qualquer um dos dois, sempre há algum motivo para a punição. Franklin vai te dar uma surra e o Putna tentará caprichar ainda mais. Algo sério está acontecendo. Só uma cerveja para mim. Eu preciso levar isso ao General Putna para não piorar. Devo pegar a mensagem do seu bolso com cuidado. Devo pegar a mensagem do seu bolso com cuidado. General Putman, parece que houve um mal-entendido a respeito dos nossos respectivos cargos e poderes. Nós precisamos de uma reunião, na doca, amanhã às 10 da noite. Os sentinelas de sempre nos protegerão. Atenciosamente, Ben Franklin. Putman não receber a mensagem, perderei a minha chance de emboscar Franklin. Devo retorná-la ao bolso do mensageiro.
Se essa carta for entregue, chegarei até o Franklin. Quem é você? General Putnam não pode se encontrar com você. O quê? Ora, isso é um absurdo. Washington ficará sabendo disso. O rei Washington? Sua majestade se foi para Nova York para lidar com a rebelião de lá. Ele se retirou? Por que não fui informado? General Putnam me pediu para entregar este comunicado. Ele é do rei. Esse documento determina que Israel Putnam será... O que é isso?
Você agora obedece às ordens do Putnam. Eu recebendo ordens dele? Sugiro que mostre mais respeito, senhor, ou mandarei esses homens lhe fuzilarem. Sentinelas! Sentinelas, mas... Fique parado. Venha comigo. Ah, meu Deus, o que nós fizemos? Me tornei um monstro. Como se Washington tivesse algum tipo de poder superior. Vamos. Ele anuviou minha mente. Eu não quero saber disso. Venha. Você está me levando para ser executado, mas agora eu posso lhe ajudar. Você precisava entender. Era como se meus pensamentos estivessem sendo controlados. Eu não raciocinava sozinho. Não me mate. Não agora que recuperei a lucidez. Pelos céus, esses animais obedecem a você? Incrível. Horríveis, monstruosas, monstruosas. Arrependo-me disso. Eu era um outro homem. Estou lhe implorando. Se eu deixá-lo viver? Só quero me redimir pelas injustiças que cometi. Eu dedicarei cada momento para destruir o rei. Como? Meu amigo, eu posso ser muito útil. Servi ao lado de Washington. Conheço bem seus costumes. Vamos falar com Adams sobre isso.
Bom, pessoal, então, por hora, é isso, né? Amanhã a gente continua com mais um episódio. Estamos com 51% da eleição, beleza? Fiquem com Deus. Nós vamos acabar ela essa semana, já começar a outra. Beleza? Um abraço, tudo de bom. Valeu? Falou e fui!